Pandinhas também com vocês. A gente tá aqui, a gente tá na floresta do perigo. Na floresta do perigo. E aí, a gente subiu até lá, ó, mais ou menos. Lá em cima, lá. Vai lá pra lá, né? Só a gente. Nós tá nas aventuras, né, Lolo? Vamos chegar ali. Ali sim. Só dá. Agora, galera, a gente tá na floresta. Tem uma placa aqui. Se indicando alguma coisa. Gente, ai, a bruxa Pandora. Bruxa Pandora, tá bom. Água não potável, inocente. Não pode beber água, porque nós tá na floresta. Apesar que tá de dia, né, Lula? Gente, não dá muito medo. Imagina aqui de noite. Será que tem cobra aqui? Ai, gente, não sei correndo. Ó, cobra! Eita. Estamos fazendo trilha. Galera, estamos perdidos. Estamos perdidos. Bora? Na floresta do perigo. Com a aventureira. Aventureira Lola. Galera lá. Ele não é aventureiro. Nós somos aventureiros. Nós tá ali, ó. Nós tá no bosque. Na floresta, na parte da floresta do perigo do bom. Ela trouxe até mantimentos aqui, galera. Pra comer depois comida, porque nós estamos perdidos na mata. Meu Deus, galera. Ela tá com medo. Será que tá com medo? Será? Tem que passar confiança, aventureiro. Cadê tu? Meu Deus. Calma aí que entrou uma pedra no meu sapato. Vixe Maria. Nossa, ela tá de sapato da floresta. De crocs. E agora, aventureiro? Vamos pra onde? Ah, pra cima. Aqui estamos procurando a bruxa Pandora. Aqui, galera. Peraí, Deus me livre. Estamos perdidos no meio da mata. Olha lá, a bruxa Pandora lá em cima. Lá. Não, ali é o vilão. Vamos voltar pra lá, pra cá. Acho que tá pra cá ela. Não tem nada. Pai, você tá com medo? Não, porque tá muito no alto. Pode vir. Galera, estamos com medo, perdidos na mata. A gente já foi pra lá. Nós fomos lá pra cima, mas não achamos nada. Não. Estamos voltando. E a Lola, como sempre, corajosa que só. Vamos pra cá? Meu Deus, como você vai pra cá? Vai cair aí. Liga aqui, não. Ah, tá, vai. Ai, meu Deus. Ainda bem que a Lola